3, 2, 1! Estamos ao vivo! Ai, tá muito frio aqui, gente! Boa tarde! Boa tarde ainda, são 5h55 da tarde, quase noite, né? Então, boa tarde! Toda caracterizada pra tomar um quê? Pra tomar um café com vocês! Vim tomar um café, gente, tá muito quente, gente, ó! Olha a fumacinha subindo, ó, deixa eu ver se vai aparecer. Olha a fumaça do café. Ah, garota, gosto muito. Cadê o povo? Deixa o povo aparecer aí. Tá frio aqui, gente, tá muito frio. Eu falei, vocês gostam de café, né? Eu fiz uma live mais cedo no Instagram, agora vim pra cá. Tomar o café da tarde com vocês. Oi, Anja! Pode compartilhar sim, tá? Pode compartilhar geral aí, chama geral. Frio. Tenho novidade pra vocês, fiquem aí. Ó, tô falando pra vocês. Ó, eu falo pra vocês ficarem aí. Tá muito frio, Elisângela! Tudo bom, Elisângela? Muito frio, gente. Aí, quando tá muito frio assim, eu gosto de colocar turbante, sabe? Que esquenta a cabeça, né? Oi, Cláudia! Rosângela, tia Rosângela! Beijo, tia! Benção, tia! Deixa eu desligar aqui o outro celular, né? Que é o celular da loja. Já paramos já os atendimentos por hoje, né? Agora só amanhã de 9 às 5 da tarde, né? Então, vindo um cafezinho com vocês. Oi, Sônia Azevedo! Aqui na minha cidade tá muito quente, Juazeiro do Norte. Ceará, beijo pra Juazeiro do Norte! É Ceará, né, gente? Pessoa, faltou aula de geografia, né? olha aqui, gente, a companhia de quem que eu tô aqui, ó. Olha, a companhia de quem, olha. Olha aí, Elisângela, caneca turbantuda! Essa aqui tá com uma faixa e o cabelo black, né? Com luzes. Hoje eu vim toda caracterizada, ó. Turbante, porque eu... sou turbantuda original. Vamos tomar café, gente? Enquanto o povo vai chegando aí. Tá muito quente. Eu gosto assim, bem pelando. Pra pelar a língua, sabe? Oi, Nívia! Maria Inês, tia Rosângela. Obrigado, tia. Que saudade. Ô, tia Rosângela Leão, vem visitar a gente aqui em Queimados. Vem nos ver. Obrigada. Tô te devendo uma, Elisângela? Tem print? Tem imagens? Gente, eu tava vendo a minha live mais cedo lá no Instagram. Gente, eu tô conversando com vocês e a minha espinha tá junto também, aqui, ó. Qual é a necessidade de uma espinha, gente? Me fala. Uma mulher de 38 anos. Entendeu? Essa idade é que eu tenho. Pra que uma espinha, gente? Qual a necessidade? Não tem necessidade. Ah, vem, tia. Ah, a gente tá morrendo de saudade de vocês. Um beijo aí pra todo mundo, tá bom? Enquanto eu vou tomando um cafezinho com vocês, eu vou contando as novidades, tá? Porque, gente, aproveitar também para responder algumas perguntas aqui, tá? Eu quero primeiramente agradecer a todos vocês, tá? Tá na mente, Elisângela? Então tá bom, tá falando que tá na mente? Eu quero agradecer o carinho de todos vocês que estão se inscrevendo no meu canal, o canal Daniele de Biscuit. A todos vocês que estão me seguindo lá no Instagram, @DanieleDeBiscuit. A todos vocês que estão aqui na minha página, Daniele de Biscuit. A todos vocês que estão me seguindo no meu perfil, Daniele de Biscuit. Então, ó, o meu beijão pra vocês, gratidão eterna. Muito obrigado pelo carinho. Às vezes eu fico assim, Senhor. É só pelo Senhor mesmo que as pessoas podem gostar de mim. Só quem ama de verdade que gosta, né, Elisângela? Quem ama de verdade que gosta, que coisa feia. Corta! Ai, meu Deus do céu. Só ama uma chata, entendeu? Pra amar uma chata tem que gostar muito, né, Elisângela? Tem que. Te conheci, você tinha uns 7 anos. É bom! Tia Rosângela, isso tem tempo, hein?
7 anos em Nova Campina. É verdade, tem tempo, hein? Ah, gente. Então eu quero agradecer a todos vocês, os que estão adquirindo os cortadores. Olha aqui, ó. Turbantuda original. Muito obrigado, tá? Que Deus a todos abençoe. O que que a amiga perguntou que subiu, que eu não vi? Silvia Rodrigues perguntou: Oi, Dani! Oi, Silvia! Tudo bem? Tudo? E o bebê? Ai, Silvia, o bebê tá com Deus. Eu até já fiz uma. Como eu vou dizer? Eu já fiz um vídeo lá, tá lá no meu canal, Silvia. Eu expliquei tudinho direitinho, tá? Infelizmente, Deus recolheu meu bebê. Já tem 5 meses, tem mais 5 meses que eu perdi o bebê, tá bom? Mas eu tô com um bebê de 14 anos, serve, Silvia? Então, ele tá bem. O meu João Vitor, de 14 anos, tá muito bem. Ah, não é? Chatinha com chatinha, né? É ferro com ferro, né? A Bíblia fala isso, né? Amigo é aquele que o ferro fica assim, ó, amigo, vai se afiando, né? Até ficar perfeito. Pois é, Diego pequenininho também, né? Se eu tinha 7, o Diego tinha 6, que ele é 1 ano mais novo que eu. Então vamos lá, gente, para essa live não ficar muito grande, não ficar chata, eu quero dar algumas informações para vocês aqui no Café com a Turbantuda. Me sentindo assim Eu tô me sentindo uma apresentadora de TV, né? Café com a Turbantuda, sou eu. Tá bom? Então eu quero dar algumas informações que talvez seja dúvida também de vocês. Me perguntam muito no privado quais são os cursos online que eu já tenho disponível. Gente, eu tenho 3 cursos, por enquanto, até o presente momento. Eu tenho isso, ferro afiando ferro, isso aí. Eu tenho 3 cursos online. Fui liberado, que é num grupo privado, tá bom? Lógico que lá no YouTube eu tenho um monte de, eu tenho mais de 100, eu tava vendo, tem mais de 120 vídeos lá no YouTube de aulinhas maravilhosas que você pode ganhar seu tico-tico. Só que eu também tenho 3 aulas particulares, vamos dizer assim, né? Aulas virtuais paga. Dani, como é que é isso? Você deposita o valor e aí eu te libero para você entrar nesse grupo, né, privado que é no Facebook, tá bom? Dani, quais são as aulas que você tem? Eu já tenho 3, como eu disse. A primeira aula que eu fiz foi essa daqui, ó. Essa linda turbantuda gigante. Olha, tá quase parecida comigo, né? Quase. Só que não. Então, tenho essa daqui, tá? Olha, eu ensino tudo, todo esse passo a passo. Dessa boquinha é um rosto modelado, gente. É um rostinho humanizado, tá? Então, ó, eu ensino a boquinha, eu ensino esse nariz, tá? Os cílios, tudo que tá aqui eu ensino passo a passo dessa aula online, tá? Num grupo privado do Facebook, tá ok? Quantos centímetros ela tem, Dani? Vou mostrar aqui para vocês. Vou ver aqui na régua, peraí. Obrigado, tia! Ela tem, ó, até o turbante. Ela tem 20 centímetros, ou seja, ela é bem grandona, tá? Além de alta, ela é também bem larga, ó, tá vendo, ó? Tá vendo? Toda linda. Dani, quanto tá esse curso online? Esse curso está R$19,99, tá ok? Já está aí disponível. Só me chamar no WhatsApp da loja, que é o 021 975 60 4248. E aí você adquire esse curso aqui, tá? Dani, mas eu sou uma iniciante, eu quero aprender um curso com você, mas uma peça mais básica. Ok, tem para você também nisso. Ó. Essa aula aqui da boneca Black com chiclete na boca, tá? Oi, Hilda, minha linda! Tem também, está disponível já no grupo do Facebook, é um grupo privado, tá? Eu, hein, que as crianças jogando pedra? Eu, hein, até me assustei, vocês viram?
Ó, que acontece? Essa daqui, por exemplo, tá R$ 9,99 esse curso aqui. Ensino tudo, como colocar o cabelinho, a dúvida de muitas amigas aí, como colocar o cabelinho de lã, eu ensino nesse curso aqui, tá? Gente, tá bem baratinho, que é voltado para iniciante, tá? Apenas, deixa eu ver se vai focar. R$ 9,99 esse curso aqui no grupo privado do Facebook. Pelo telefone 021 975 60 4248. Obrigado, Hilda. Poderosa é você, minha linda. Tô aqui, ó, tomando um cafezinho, tirando algumas dúvidas das amigas, conversando com vocês. Qualquer dúvida, vocês podem deixar aqui nos comentários que eu vou responder da melhor forma possível, tá? Vou mostrar pra vocês agora o terceiro curso online que eu lancei. Já tem acho que uma semana que eu lancei. Pera aí, um gole de café antes. Ai, que delícia, meu Deus. Olha, eu não tenho patrocínio de nenhum tipo, de uma marca de café, tá? Porque eu tô usando no momento o café Pimpinela. Então, eu não tenho patrocínio, não. Ô, Pimpinela! Olha eu aqui, gosto muito do café Pimpinela. Tô aceitando parceria, sim, do café Pimpinela. Tô. Esse é o terceiro curso que eu lancei, tá? Aqui no Facebook. Deixa eu ver se vai focar, gente. Porque a luz tá. O ring light tá aceso aqui, ó. Ó. Esse aqui é o abajur Papai Noel Dorminhoco. É o Noel Dorminhoco, tá? É um abajur, gente. Eu vou acender aqui pra vocês. Pera aí. Ó, tá vendo? Ele brilha, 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 brilha. É porque tô com o ring light aceso. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo desligar aqui o ring light. Pera aí, rapidinho. Não sei se vai aparecer. Ó, tá vendo? Esse curso aqui, tá? Ele já está disponível também num grupo privado do Facebook. Esse aqui, esse curso está custando, na verdade, é um investimento, gente. Todo curso online pago é um investimento. Todo curso, seja ele online ou presencial, é um investimento, né? Então, esse daqui tá saindo a R$ 59,90, tá? Essa aula desse abajur. Deixa eu focar. Papai Noel Dorminhoco, tá? R$ 59,90. Então, gente, que eu tava falando pra vocês, é um investimento. Todo curso. Deixa eu acender o ring light. Você vê que essa dessa assim ficou boa. Acho que até ficou melhor assim. Tava muito, muito, muito ligado, muito aceso. Vou deixar o ring light assim. Tá bom assim, gente, a imagem? Né? Oi, Vânia! Vânia Lúcia Pitanga dos Santos, a paz do Senhor, querida. Caneca. A caneca, ó, que ela aqui, a caneca poderosa, gente, na caneca preta que eu fiz agora. Essa aqui é minha, tá? Coisa que eu não tinha, nada meu. Então eu tive que ficar com essa aqui pra mim, né? Vamos tomar café? Vocês querem café, gente? Servido? Não vai aparecer, né? Porque é preto, né, gente? Preto no preto não vai aparecer. Tá bom? Então esses são os três cursos online pago que eu tenho disponível num grupo privado. Não me liguem agora. Voltamos, hein? Ai, meu Deus, estão me ligando agora. Eu estou fazendo ao vivo. Não posso só atender agora, meu povo, tá? Depois é no horário comercial. Ok? Então vamos lá, que eu tava falando. É, os cursos online. Esses são os três cursos online que eu tenho disponível para vocês. Dani, como eu faço para adquirir esses cursos? Pelo telefone da loja, no horário comercial, e minha linda, e meu lindo. 021 975 60 4248. Tá ok? Show de bola. Outra informação que eu quero dar para vocês, a segunda informação, que eu tenho três informações para dar para vocês. Eu tenho três? Tenho três informações, eu acho que são três. Oi, Nívia! A outra informação é que, né, eu já até falei uma live anterior a essa, que os cortadores Turbantuda chegaram! Sim, chegaram e estão bombando. O que eu tenho pra dizer pra você que ainda não adquiriu? Corra! Corra! Porque depois fica ela triste me chamando no privado. Poxa, Dani, eu toda vez que eu vou pra sua lista de espera, eu não consigo comprar os cortadores Turbantuda. Não demora, minha linda. Vambora, vambora, vambora! É rápido!
rápido. Quando eu falar, chegou, tem reposição, já corre pro 021-975-60 e reserva. 975-60-4241. Olha como é que eu tô eufórica. Pera aí, gente. Para tudo! É o 021-975-60-4248. A pessoa é muito eufórica. Gente, vocês acreditam que eu fico assim o dia todo? Quem me conhece sabe o que eu tô falando. Eu sou muito eufórica, eu sou muito ansiosa, eu sou muito, quero tudo pra ontem, né? Escreva, é. Pode escrever pra mim aí, tia. Alguém pode escrever pra mim, que aí escreve eu fixo. Porque se eu mexer aqui, no dedinho aqui, eu vou fazer besteira. Eu sei que eu vou fazer besteira, tá? Olá, Araceli, boa noite. Já boa noite, gente? Quase boa noite, né? Boa tarde, boa noite. Então, gente, os interessados nos cursos é o mesmo telefone dos interessados dos cortadores Turbantuda. E eu falei pra vocês que eles chegaram, não falei? Então, olha aqui, ó. Esse aqui é o de 15 centímetros, isso mesmo. Esse dá pra fazer pote, fazer quadro, fazer colocar moldura, dá pra colocar em telha, você pinta a telha, pode e coloca ela assim, ó, vai ficar a coisa mais linda. Qualquer dia desse eu vim fazer uma aulinha com esse aqui, eu tô até devendo vocês outra aulinha. Mas já tem a aulinha desse aqui no YouTube, tá? Eu ensino a fazer um pote lindo com esse tamanho aqui de cortador, tá? Eu ensino até com rosa. Deixa eu até esclarecer uma outra coisa aqui pra vocês. Dani, mas eu tenho rosa. Dani, mas eu tenho translúcido. Gente, é cortador Turbantuda do mesmo jeito. Se é comigo, Daniel de Biscuit, e com a Regina de Paula, você tá de parabéns. Toca aqui, ó. Pou! Isso mesmo, cortador Turbantuda original, nós temos em 3 cores. Essa aqui, uva. Temos o rosa, tem até um rosa aqui, ó. Peraí que eu vou mostrar pra vocês. Ó, temos o rosa. O primeiro que eu lancei foi o rosa. E por incrível que pareça, gente, já tem um ano. Já tem um ano, né, Denise? Denise falou. Já tem o meu cortador faz tempo. Tá vendo? Ó, esse aqui foi o primeiro que eu lancei. Esse aqui eu peguei pra mim. Eu tenho que ter, né, gente? Senão dá ruim. Ó, esse é o rosa. O translúcido eu não tenho mais aqui. E agora eu tô com esse uva, porque tá uma uva. Tá? Então você encontra assim, ah, Dani, mas o meu é rosa. E agora? O seu é rosa, minha linda. Linda, show. Arrasou. Ah, Dani, mas o meu é translúcido. Show de bola, minha linda. O que importa é que é o cortador Turbantuda original da Daniela de Biscuit. Essa que vos fala, Turbantuda. Tá bom? E agora, as amigas que estão adquirindo esse daqui, os novos, né? Que é o uva. Esse é o de 15 centímetros. Esse é o de 10 centímetros. Que é pra fazer caneca. Olha, gente. É lindo ou não é? É muito lindo. Ai, desculpa, mas é lindo. Toma café. Ai, delícia. Ó, e agora também tem, ó, outro no outro tamanho. Esse aqui é o par. Pra fazer brinco, apliques. Esse é o de 6 centímetros. E esse muito pequenininho. Esse aqui é o de 4 centímetros, tá bom? E outra novidade que eu tenho pra falar pra vocês. Hoje eu tô cheia de novidade, né? Tô cheia de novidade. Que já está rolando um sorteio no Instagram. Eita, garota! Já tá rolando. Começou agora, soltei agora há pouco. Antes de entrar aqui nessa live, sabe? Hoje, dia 5 de novembro de 2020, já tá lá no Instagram rolando um sorteio desse kit completo pra você. Isso mesmo, garota! Pra você arrasar agora no Natal e fazer bastante, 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 ganhar o quê? Tico-tico, meus amigos e minhas amigas, tá bom? Vou sortear, o sorteio vai ser no dia 5 de dezembro, ou seja, você tem um mês a partir de hoje para você ir lá, seguir as regrinhas direitinho e participar desse sorteio maravilhoso que a loja Daniela de Biscuit está patrocinando, tá bom?
Eu espero que vocês gostem e comentem bastante, compartilha bastante, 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 para que outras pessoas também possam concorrer, né, gente? Porque vocês me ajudando, eu ajudo vocês. É uma, né? Uma mão lava a outra, né? E as duas lavam o quê? O rosto, não é? Qual o valor do maior? Eu vou te mandar um catálogo, nós temos um catálogo da loja, tá bom? Onde você vai ver os preços, os valores de cada um, tá bom? Então, estou esperando clarear aqui para comprar essa maravilha de cortador. Então vem que vem, Vânia! Vem que vem, vem que vem. Ganhar bastante tico-tico, se Deus quiser. Tá bom? Gente, alguma dúvida até agora? Já vou embora, né? Já posso ir embora? Isso, tico-tico! Oi, Neia! Neia Alcântara Biscuit Bel! Paz do Senhor, Bel! Aí eu vou mostrar pra vocês aqui agora, antes de eu ir embora, o que que vai estar no sorteio. Não é só o kit, não, só ganhar o kit já... Nossa, já se sinta realizada. Eu não satisfeita, né? Ó, mandei, ó, confeccionar uma bolsa. Qual mulher que não gosta de bolsa, hein? Qual é a mulher que não gosta de bolsa? Que se apresente aí. Ó, essa bolsa linda... Olha aqui, ó. Escrito o quê? O quê? O quê? Tuba! Tuda! Escrito Tubantuda. Olha. Linda, gente. Essa bolsa você vai ganhar. Vai concorrer lá no Instagram. Meu Instagram é @danieldebiscuit. Tá bom? E esse kit vai todinho aqui dentro, ó. O de 15 centímetros. Dentro da bolsa. O de 10 centímetros. Dentro da bolsa, o par de 6 centímetros, dentro da bolsa, e o par de 4 centímetros, dentro da bolsa, tudo isso aqui, essa bolsa recheada com o kit Turbantuda original. Você não vai ficar de fora dessa, né? Não vai ficar de fora dessa, né? Então corre lá no meu Instagram, @danieldebiscuit. Pra você estar concorrendo este lindo e maravilhoso, divoso, afrontoso, delicioso kit completo da Turbantuda. Turma! Tuda! As regras estão lá direitinho pra você seguir. É só você acompanhar o passo a passo, não tem erro, tá, gente? É só ler. Ler, entender e comentar quantas vezes você quiser. Quanto mais você comentar, mais chances de ganhar. Tá bom, gente? Acho que era só isso que eu tinha pra falar pra vocês. Fiquem ligadas. Tem mais novidades vindo aí, tá bom? O ano de 2020 já acabou, Dani? Claro que não, gente. Enquanto a vida, há tempo de fazer muitas coisas, né? Dá pra fazer muita coisa ainda, minha linda. Vambora? Acorda, mulher! Acorda! Tem vida aí? Você tá viva? Isso que importa, não é? Tá com saúde... Deus tá mantendo de pé. Sobe o coração, sobe o coração! Like, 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 like! Vocês gostam, né? A Neia perguntou. Onde é esse sorteio, Dani? Então, lá no Instagram, no meu Instagram, @danieldebiscuit. Tá bom? Então, vamos embora, né? Já posso ir embora? Café com a Turbantuda. Quem sabe eu volto amanhã, né? Não sei, ou depois, se eu tiver um tempinho, né? Eu volto aqui com vocês para conversar mais um pouco, tirar dúvidas de vocês. Mais alguma dúvida, gente, até agora? Sobre os cursos online? Sobre os cortadores Turbantuda? Hã? Alguma dúvida? Eu acho que não, né? Hã? Já posso ir embora? Tô esperando vocês responderem aí. Tá todo mundo vendo, mas ninguém responde. Já respondi, tá? O sorteio é lá no Instagram, @danieldebiscuit. Tem lá a foto oficial, você curte, comenta, tá bom? Marca o nome de 3 amigos, vai lá, tudo direitinho lá. As regras, tá legal? Posso ir embora, gente? Posso ir? Quantos passos? Já posso ir? Quantos passos?
Enéia. Então já vou, tá, gente? Deixo aqui o meu beijo. Você que ainda não é inscrito no canal da Né de Biscoito, vai lá, se inscreva, tá bom? Eu tô devendo aulinha pra vocês. Vou ver se amanhã eu me programo direitinho aqui e venho fazer uma aulinha aqui pra vocês, né? Mas tem bastante aulinha lá no canal da NL de Biscuit, no YouTube. E você vai lá, assiste e aprende a ganhar muitos tico-tico pra esse final de ano, tá bom? Garantindo aí seu 13º, 14º, 15º, 16º, 27º salário. 7º salário, né? 27º salário. E o que Deus quiser te proporcionar, né? Porque com, ó, o suor do nosso rosto que a gente conquista, né? O nosso tico-tico. Então, eu agradeço aqui o carinho de todo mundo que tá aí me assistindo, compartilhando, comentando, mandando coraçãozinho. Obrigado, gente. Eu vou lá, tá? Fiquem todos com Deus. Tenham todos aí uma ótima noite, ó. Beijo, tchau, tchau, tchau. Ô, Vivi! Agora que eu tô indo embora, você chega. Beijo, Vivi! Tchau, gente. Já vou, tá? Beijo!